Olá, amigos e seguidores da Sinta International. A gente está aqui para fazer mais uma ligação para contar sobre a aprovação de um visto de Samantha Mingarda. Samantha está aqui na Nova Zelândia já há 6 meses. Ela está há 6 meses como turista. Ela aplicou 2 vistos de turista. E esse é o primeiro visto estudante dela. E ela estava super nervosa porque ela nunca tinha aplicado um visto estudante antes. E a gente vai contar para ela agora. Oi, Samantha, tudo bom? Tudo jóia. Então, eu preciso falar contigo. A gente recebeu um retorno da imigração. E aí, eu precisava falar contigo. Você pode falar agora? Fala, pelo amor de Deus. Seu visto foi aprovado, Samantha. Deus, você quer me matar do coração, mulher. A gente adora fazer isso. Ai, Jesus amado. Ai, tá quase saindo pela boca. Tá feliz? Ai, meu Deus do céu, tô quase pulando. Então pode pular, pode comemorar que seu visto foi aprovado até abril. E você já pode começar suas aulas na semana que vem. Essa foi mais uma ligação que muda vidas. E se você quer receber uma ligação como essa, entre em contato com a gente. Vem para Nova Zelândia, vem com a Sea International. Tchau!